Já tá no filme, hein? Havana, hein? Ah. Depois eu vou aprender a fazer edição tu mandou um negócio, tá bem legal. Tá filmando de moto, hein? Puta merda, é muito visto, né, cara? É muito visto. Ah, é por isso que tem movimento pra cá, cara. Andar de roda gigante, né? Aquele montanha-russa. Sumiu o pessoal. Quer fazer retorno, né? Valeu. Olha lá, montanha-russa. Uau, eu não. Tem que final, né? Helicóptero. Já temos? Não, já vi amanhã, já vi. Vou estar quebrando aqui. Do teu lado. Olha o helicóptero ali, cara, o pessoal passando de helicóptero, aqui do lado também, ó. Olha aqui do lado, aqui, ó. Ali o Zé sai. Ah, o troço aqui é pra cachorro pega, hein? É pra estacionar. Estaciona aí do lado da árvore, hein? Estaciona aí do lado da árvore, cara. Não, estaciona só do lado aqui. Dentro do eixo. Vem, pode vir. Camuflar o mais que dá. É, esse gemidinho aí. Ó, desligou?
Ó, o Gil vai entrar aí, ó. Deu espaço aí. Sai desse planeta, tem uma anteninha na cabeça do senhor. Tem, tá te filmando. É, olha. Abana. Abana? Agora sim. Foto! Vídeo! Cara, os helicópteros saindo dali um barato, né?